limpar o carro também, assim que é um mó trabalheira, né? Vamos lá ver o que a gente tem. Aí vem esse cabo que é o que segura ele, né? Pra mim, quando for fazer na casa. Coloca as coisas aí da caixa. E esse aqui fica tipo a vassourinha, um rodinho. Eu não preciso desse agora. Pronto. E aqui é o cabo. Eu deixei com ele dele, que é muito grande. Então dá pra fazer bastante coisa. Quer dizer, você pode fazer